MC MJR, quem chega, trabalho novo, música nova, tudo de volta. É desse jeito, vou cantar no papel, mas é assim, ó. Foi forte o estouro do cofre, aumentou a quantia em malote. E agora tá tendo umas puta desejável. Agora os meninos tá forte, e na conta milhões 39. Rica situação, e atinge grande porte. Agora nós escolhe carro, mulher então nem se fala. E toda semana 1 milhão na conta bancária. Cantou os bilhão, nós que tá monstrão. Maldade no olhar, só papo de revolução. Pouco chave não, respeita amigão. Nós tadinho, uns dias de perna nessa missão. Letra, composição, beat e a capela. Nós é humildade, não passo maior que a perna. Saiba antes de julgar, pra tu não se estrepar. Porque os meninos é foda, avisa lá que é nós que tá. Porque os meninos é foda, avisa lá que é nós que tá. Tá, tá, tá. Estouramos o cofre, ficou louco os loque. E se perguntaram de onde vem esse porte. De onde vem não te interessa, então não se pergunta. Eles acham estranho, o dinheiro vem que nem chuva. Estouramos o cofre, ficou louco os loque. E se perguntaram de onde vem esse